magic, magic, magic. Aqui, que eu não mostrei detalhes da casa, porque, gente, essa casa é enorme. Tem 2 piscinas, tem 9 quartos. Oi. Aqui, ele coleciona artes. Oi! Bom dia! Bom dia! Agora é boa tarde. Ela aprendeu agora há pouco a falar boa tarde. É bem bonito aqui, a cozinha bem aberta, cheio de arte. E tem um mistério nesses cachorros aqui. Porque você não consegue ver o autógrafo. Só de um jeito especial. E tá bem aqui o autógrafo. Você não vê. Mas, ó, bem legal essa casa. Tem uns 3, 4 andares. Aí o cinema ontem, vou mostrar pra vocês, que é bem legal. Aqui embaixo tem uma piscina, lá em cima tem outra. E aí o cinema que a gente assistiu o filme ontem. Gente, olha isso aqui. Imagina, não sai mais de casa. A gente assistiu um filme ontem que ganhou vários prêmios no Golden Globes e Critics' Choice Awards. Que é aquele tudo em todo lugar ao mesmo tempo. Everything, everywhere, all at once. Olha isso. Aquelas poltronas VIPs que deitam. It's a kind of magic, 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 magic. Você vai comer? Vou comer isso. O que é isso? É uma vitamina? Não. Você mostra o que é isso? Mostra. É água, gosto. É uva. Esse de uva? Esse aqui é o da mamãe. Sim. Esse aqui é o da mamãe também. Olha só que legal, pessoal. É muito divertido. Escovar. Escovar. O que mais está escrito ali? Abriu. Distraiu. Então, escovar os. Não ficou dente, falta mais. Não, porque os que você já fez, eles vão abaixando aqui, é quando a gente coloca o check, tá vendo? Aí agora é hora de escovar os. Desses. Muito bem. Vocês sempre me pedem pra mostrar como que eu educo o Jake em casa, ensino pra ele falar vários idiomas, pra ele saber as coisas. Eu vou começar a mostrar aqui pra vocês. Espero que vocês gostem de acompanhar. Como que a gente faz pra aprender uma coisa nova? Diversão! O tesouro pode estar ou na América do Sul, ou na América Central, ou na América do Norte. Sunlight fall.
escrito Vavá Cunha, 28 anos. Olha que lindo esse convite. Ilumina aqui, ó, pra gente ver, pra gente descobrir. Que dia que vai ser. Aqui, ó. O que é? Que ilumina com a lanterna. Ó. Eu tenho esse produto coreano maravilhoso, porque assim, um amigo meu foi pra Coreia, meu ex, e aí ele voltou e falou, olha que legal que eu comprei lá, você quer um? Eu falei, óbvio, mas de ler? Eu colei um ali na testa, mas vou mostrar aqui no nariz pra vocês, que tá pra sair uma espinha aqui, tá interna, e aí tu cola e não vai ficar muito bom aqui não. Mas tá tudo bem também. Aí você cola e ele vai absorvendo. E é uma loucura, gente. Não sei qual que é a tecnologia alien que eles usam, mas funciona. Tira toda a espinha assim, ó. Aí o negocinho fica todo branco, sabe? Que aí tira a espinha de lá, de dentro da pele. Hoje eu estava numa reunião com o Gabriel e nós chegamos à conclusão de que nós não temos mais 20 anos. E foi muito estranho, porque na minha cabeça é como se eu tivesse 20 anos. Só que eu vou fazer 25 esse ano. E é muito estranho, porque quando foi que eu cheguei aqui mesmo? Não sei, não me recordo. E eu acho que tem alguma falha nessa Matrix, porque tá esquisito isso. Como assim já 25? 25? Como? Aí o Gabriel falou uma coisa muito interessante. Como que alguém de 20 anos tá passando por algo assim que eu tô passando? Aí ele lembra, ah, eu vou fazer 26. Aí tipo, como assim 26? Eu tô lindo. Claro que você tá lindo. Olha essa roupa. Esse estilo old money, muito melhor que streetwear. Vamos. A gente veio no mercado que tem uma uva gigante, né, filho? O que você tá comendo? Eita! Meu filho.